Nós estamos vendo um Verstappen melhor que Rosberg na temporada 2016? Gabriel. Putz, que difícil. É, e muito difícil também, porque a essa altura do campeonato, o Rosberg já estava consolidando muito um título também, né? O Rosberg começou aquele ano ganhando tudo. Ele terminou, ele terminou 2015 ganhando tudo e começou 2016 é, ganhando tudo. É, eu não sei, eu, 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 tenho, eu tenho muita dificuldade pra... O quê? É a máquina. O que é isso? É a máquina, Gabriel. Que Eu fiquei pensando, o que é isso? É. Eu, eu, eu achei que o Berton tava sendo atropelado por uma betoneira. Ah, não seria lindo, eu queria ao vivo, tipo... Ah, não dá pra ver aqui, tá uma destruição que eu acabei de fazer aqui, mas é a máquina. Não tem problema. É... Então, eu, eu, tenho, eu tenho muita dificuldade pra fazer um paralelo... Entre o Rosberg e o Verstappen, porque o Rosberg estava dentro da mesma equipe do Hamilton. A gente não está falando agora de uma disputa entre o Hamilton e o Bottas. O Hamilton não está disputando dentro dos boxes. Então eu acho que. É, eu acho que o Verstappen deve, tá? Não estou falando que ele vai, e tô falando que é mais do que pode. Ele deve terminar a temporada da mesma forma que o Rosberg terminou aquela. Eu acho que o Verstappen vai ser campeão. É, e ele tá guiando muito bem. Mas eu, eu não sei. Eu, eu tenho sempre a impressão que o Verstappen ainda pode manter esse auge por muitos anos. O Rosberg atingiu um auge dele em que talvez ele nunca mais repetisse. Não dá para saber. Ele se aposentou. Mas talvez a versão dele de 2016 fosse a perfeição do Rosberg. E o Verstappen, mesmo não sendo perfeito, eu acho que ele já está no nível que, ele, que o Rosberg estava naquela época. Mas eu, eu tenho realmente dificuldade para. Comparar porque são carros diferentes, assim. É. agora a gente está falando de uma de uma Red Bull que é mais forte do que a Mercedes. Não tem como a gente deixar isso de lado. Mas eu acho que o Verstappen está melhor que o Hamilton na temporada e isso é, é inegável. Ele está melhor do que o Hamilton em quase todas as corridas. E tu, Evren, que achaste? Eu acho que o Verstappen é melhor do que o Rosberg, assim porque a, não, eu tem acho o, pilo, que... o piloto certo sim e a temporada tem também a temporada também por, assim eu, eu entendo quando o, o Gá fala que é difícil você você comparar por essa questão de, de não estar na mesma equipe e a, e a, e, e a relação na, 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 na Mercedes contou muito para o que aconteceu naquele campeonato né mas eu acho que no, no geral assim mesmo estando em equipes diferentes eu acho que o, o Verstappen tira mais do que do que dá ele tirou mais do que deu Desse carro da Red Bull nos momentos em que eles não é, em que eles tiveram problemas, por exemplo. É, e ele foi mais ele também, assim como o Rosberg, consistente, ok, mas eu acho que ele teve que remar mais do que o, o Rosberg, por exemplo. Acho que o Rosberg teve, teve algumas algumas coisas que foram menos complicadas para ele, digamos assim, embora ele tenha feito uma baita temporada, mesmo em 2016, merecidíssimo título e tudo mais. É, mas ainda acho que o Verstappen ia Temporada dele por justamente por ser uma equipe também diferente uma equipe que está perseguindo a Mercedes e ele liderando essa equipe sozinho praticamente né e não é de hoje que ele lidera essa equipe sozinho porque a, a, a Mercedes era uma equipe que não tinha dono digamos assim entre, é, entre ele e o Hamilton tá o Hamilton ok né era era melhor é melhor e, e, enfim mas não era uma coisa tão assintosa né tipo a equipe não era voltada para o Hamilton por exemplo tanto que naquele ano, na, no, naquele, ano no, no, naquele ano mesmo né, que o, o, o Toto Wolff muda os, os mecânicos, muda os engenheiros e tudo mais, você então não era uma equipe voltada para ele, mas a Red Bull é voltada para o Verstappen e ele lidera muito bem a equipe né ele, ele consegue coisas com a equipe que nenhum outro piloto conseguiria, então assim eu acho que nesse sentido, vendo por esse olhar é, eu, eu acredito que o, o, o Verstappen faz uma temporada melhor do que a do, do Rosberg, e ele, isso que o Gá falou, ele tem muita muita razão, porque o, o Rosberg atingiu o melhor dele naquele momento, e eu acho que ele não atingiria mais, e ele sabia disso, por isso ele saiu da Fórmula 1. E o Verstappen, não, o Verstappen é né, ele, ele tem já um talento desde sempre que foi sendo aprimorado e tudo mais, mas ele não chegou ainda no auge. A gente não está vendo o auge do, do do Verstappen, ele vai melhorar mais do que isso ainda, né? Então assim, é, aí por, por essas razões acho que nesse momento eu, eu vejo o Verstappen melhor do que era o Rosberg é, e temporadas também. Eu, eu acho que a gente, eu acho que a gente vai ter mais elementos para comparar, já que essa comparação é difícil, na minha opinião, a gente vai Sim. ter mais elementos para comparar nas férias, porque aí a gente vai lembrar que o Rosberg teve quatro corridas em que ele não foi ao pódio. Na primeira metade da temporada. Aquela na Espanha, né? Do acidente, inclusive vitória do Verstappen, mas ele também não foi ao pódio é em Mônaco, no Canadá e na Áustria. Na Áustria foi aquela corrida polêmica. É, e o Verstappen, por sua vez até agora, ele só não foi no, ao pódio em Baku, porque o pneu dele estourou. É, é senão ele então, venceria, né? Então, tipo, ele, manter, ele ia manter essa alta regularidade, né? E Exato. o Hamilton. Teria, teria caído um pouco por causa do terceiro da terceira colocação, né? O Hamilton estaria mais de 40 pontos atrás. Sim. É, né? Então, é, eu acho que a, a grande questão é, se a, o Verstappen mantiver esse, essa pegada até as férias, eu vou vir aqui falar que a temporada do Verstappen é melhor do que já era a brilhante temporada de 2016 do Rosberg. Mas eu acho que a grande questão é essa que a Eve falou. É inegável que o Verstappen é melhor que o Rosberg. O Verstappen é um fenômeno. Só que o Verstappen está nessa grande forma dele é, há uns três anos. Há três anos que o Verstappen está pronto para bater o Hamilton. Ou no mínimo para disputar muito firmemente com o Hamilton. Ele só não tinha carro. Agora ele tem. E mesmo assim dá a impressão de que ele ainda não está no auge dele. Que ele pode mais do que isso. Então, é, eu acho que essa é a grande questão. Talvez essa temporada do Verstappen, por mais que eu acho que vai dar em título, talvez ela nem seja tão inesquecível assim. Porque o Verstappen pode conquistar muitos outros títulos, guiando ainda mais do que ele já está.